E aí galera, vou compartilhar com vocês mais um jutsu bacana aí para o seu GTA San Andreas. Esse jutsu aqui foi montado por Dark Uchiha e Daniel Zero. É um mini pack de jutsus da vovó Tsunade. É um mini pack que eles fizeram da Tsunade, né? Eu vou demonstrar aqui para vocês rapidamente. Após a instalação aí, vocês instalarem tudo corretamente. Eu tenho um vídeo tutorial aí no meu blog, aí no comecinho da página. Vocês vão precisar se transformar primeiro na Tsunade. Então, para isso, vocês apertem a tecla 7 para poder fazer o tonton, porque um tonton aparecer, né? Então, vamos apertar aqui, ó, 7. No meio do teclado, lá em cima da tecla Y e U. Então, vamos lá. Olha aqui o tonton aqui, ó. O porquinho dela. Que bacaninha, tonton. Agora para você se transformar na Tsunade, você precisa matar o tonton, né? Então vou dar só um chutezinho nele aqui para ele morrer, ó. Doda, nakanaka karen daro. E você já se transforma na Tsunade aí, ó. A vovó Tsunade. Quarta Hokage aí. Então, tá aí. Agora, ela já vem com um jutsu aí, que é o poder dela, o super poder, ó. Você dá só um golpe na pessoa, ó. Ela até some de tão longe que ela vai, ó. Tá vendo? Vamos bater aqui, ó. É tão forte que a pessoa some, ela vai em frente, né? Não dá nem pra ver. Mas se você bater no veículo, dá pra ver, ó, a força que ela bate, ó. Olha aí, ó, ó o veículo. Parece um disco voador. Muito legal esse jutsu aqui. Toma. Vamos subir num veículo aqui pra ver como é que ela... Não. Pera aí. Agora eu me enrosquei tudo aqui, ó. Vamos subir e dar um golpe. Olha aí. Muito bacana. Tem poucos veículos à noite, ó. O caminhão chega até sumiu aqui um veículo aqui, ó. Beleza? Ela também tem um jutsu que é de curar as pessoas. Olha aí. Um jutsu de cura, né? Ele é só pra fazer mais uma encenação mesmo, porque eu não consegui fazer regenerar minha energia, não consegui ressuscitar ninguém que estava morto com esse jutsu de cura, ó. Opa, pera aí. Segura a tab e aperta B. Ah, não. Já tá, eu pensei que eu ia conseguir ressuscitar aqui, ó. É esse jutsu que ela acabou de fazer, ó. Mas não ressuscita não, ó. Tá vendo que ela tá morta aqui? A Sakura até sumiu. Você segura a tab, a tecla tab, aparece a mira. E aperta a tecla B. Aí ela faz esse jutsu. Né, com as mãozinhas, ó. E a pessoa sai bonzinha, né? Isso daqui eu acho que é mais pra, tipo, encenação, pra quem gosta de fazer aquelas animações, aquelas historinhas de vídeo que tem bastante aí. Olha aí que bacana. Um jutsu de cura. Né? Eu pensava que ela ia recuperar a energia dela também, mas ela não recupera. No meu aqui ela não recuperou, né? Então... Mas é bem bacana a ideia. E pra finalizar aqui, ela vai ter mais um jutsu, que é um Kushayoshi no jutsu, né? Vamos dizer o
jutsu de invocação de um vermezinho dela. É um verme, se eu não me engano. Uma lesminha. Então, para fazer o jutsu de invocação, vocês apertem a tecla Y no meio do teclado numérico. Então, vamos lá. Vou apertar aqui. Deixa eu ir numa área maior aqui, ó. Pronto. Apertar Y. E olha aqui, ó, o verme dela, a lesminha. Que legal. Ela já fica até em cima do verme. Você pode controlar como se fosse uma pessoa normal, ó, dá uns pulinhos até de leve. Você encosta nas pessoas, vai passando por cima das pessoas, ó. Só andar por cima, vai derrubando todo mundo, ó. Tá vendo? Você vai passando por cima das pessoas, vai matando todo mundo, sem precisar fazer nada. Agora, se você segurar e chegar perto num veículo, você só dá um golpe, como se estivesse dando um soco. Olha lá o veículo, ela joga pra longe. Entendeu? Aí, ó. Só passar bem perto do veículo. Se você quiser voltar ao normal, é só apertar a tecla N de navio. Então vamos lá. Aí ela volta ao normal. Muito bacana. Beleza então, galera? Quem quiser o jutsu aí de Tsunade, só baixar aí no blog e instalar. Beleza então? Então fui!